Boa, rapaziada, que tá acompanhando esse corte aqui no canal Cortes do Isso Não É Podcast, canal oficial do programa Isso Não É Podcast. Então já deixa seu like, deixa sua inscrição, curte e compartilha. Sim, até porque ele foi lá na Rússia e foi numa solenidade a um soldado comunista, até. Então... eu queria fazer só uma ideia sobre isso. Pode falar. Rapidamente. Eu acho que tem muita imprecisão em torno disso, porque, assim, naquela época, todo mundo, se era comunista na marra, né? Era um soldado soviético, sabe-se lá se ele era comunista mesmo. Eu estive na Rússia, uhum. eu estive com pessoas cujos avós combateram na guerra, e eles eram, por exemplo, proibidos de levar artigos religiosos para a linha de frente, sob pena de punições severas, porque era o Estado comunista, ateu e tudo mais. Então, assim... acaba que a doutrina comunista, o regime comunista impôs esse tipo de coisa, e tudo bem, a gente faz graça, né? Porque realmente era o Exército Vermelho, e o Bolsonaro prestou uma homenagem e tal, mas, assim, só para ajustar isso, que eu diria que foi o soldado soviético, não necessariamente era comunista. O Joseph Ratzinger, que já foi um papa, né, anterior ao Papa Francisco, ele foi acusado de fazer parte da juventude hitlerista, por exemplo, quando ele era criança. Mas todo mundo fazia parte da juventude hitlerista, era obrigatório. Então, assim, é só para a gente entender que, às vezes, as coisas não são o que parecem. Sim. É que o soldado pode até não ser comunista, né? Mas eu acho que a solenidade representa um exército comunista, né? Perfeito, perfeito. Olha como é que é um desentendimento, né? Para você visualizar a postura política. E a China não tem comunista? E não quer negociar com a China de comunista? Então, todo... Ideologia é diferente de política. Você tem uma ideia? Sabe quem vai lutar agora nessa região da Ucrânia? São ucranianos neonazistas, que é um movimento que cresce em massa na Ucrânia e tem apoio dos Estados Unidos. Tem um milionário, dono de uma fábrica de armas nos Estados Unidos, chama Black alguma coisa, o nome da fábrica dele, que ele doou 10 milhões de dólares em dinheiro e armas para esses neonazistas ucranianos. A gente viu até no Brasil... Pessoas que foram lá para a Ucrânia fazer cursos e tal, ter treinamentos com coisas desse tipo aí, né? Sim, sim, para você ver. A ideologia diferente da política. Isso nós não entendemos hoje. As pessoas elas são tão toscas de não visualizarem isso. A questão ideológica ela é diferente da questão política. Os Estados Unidos têm muito... Os Estados Unidos fazem isso claramente. O político democrata e o político republicano têm ideologias diferentes, mas eles são nacionalistas por essência. Não é branco e preto, não são opostos um ao outro, né? São diferentes, mas não são opostos. Você achar que eles são opostos. É besteira. São 50 tons de cinza.